Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Aqui quem fala é o Mac Motovlog aqui de Caçador, Santa Catarina. Se bem que hoje não estamos bem em Caçador, né, família? Qual a novidade? Já tá quebrada, irmãozinho? Minha Tossisu vem com nós para mais um videozão. Hoje, família, eu vou trazer para vocês meio que um acampamento. Vamos ali, vamos dar uma visualizada na cachoeira que tem aqui primeiro. Estamos aqui na cidade de Ibiã. Se você gostar, já sabe, dá aquele tapinha no like. Se não for da família, se junta pra família Mac, moleque. Se você gosta daqueles videozinhos chave de grau, corre lá na página do Face, Mac Motovlog. E agora eu vou voltar com vocês de lá da cachoeirinha já. Se você gostar, já sabe, dá aquele tapinha no like e eu já volto. Vem com nós, família. Se você está gostando da vista, compartilha com aquele amigo que gosta da natureza. Vou mostrar mais um pouquinho do rio para cima e daqui a pouco eu volto. E essa foi a última cachoeira do nosso mini tour, família. Se você gostou, já sabe, dá aquele tapinha no like. Você também aí que está filmando da outra câmera, se gostou, dá o tapinha no like. Se não for inscrito, se inscreve aqui embaixo, é de graça. Se junta pra família Mac agora. Esse foi o videozinho de hoje, família. Se você gostou, já sabe, dá aquele tapinha no like. Se junta pra família Mac se não for inscrito. Se você quer saber tudo o que acontece aqui no canal, antes de acontecer aqui no canal, corre lá no Instagram, mac.motovlog.oficial. Se junta para nossa família. Eu queria mandar um salve pro Edson Fernandes, irmãozinho aí, aliado, tá fechado com nós. E é nóis, falou, vazei.